Olá, meus amores. Gente, olha que maravilha essas peças. Lindas, super antenadas. E eu vou mostrar para vocês os valores aqui, pessoal. Tem para todos os gostos, para todos os bolsos. Blazer tá a 25, né, amiga? É PMG? PMG, o blazer tem várias cores, R$25. O conjunto 45, né? 45 PMG também, né? PMG. Olha que lindo. Esse conjunto. Ele é na viscose. É viscose? Viscose. Oi? Ele é uma viscocrepe. Olha, viscocrepe de seda, bem gostosinho. Tem forro, não tem bojo, né, amiga? E os outros, mesmo valor? Mesmo valor também, esses outros conjuntinhos aqui. As calças, tá quanto, amiga? 38, 40, 35. As calças, olha, 38, 40, tem de 35. Varia o modelo. Olha, essa aqui tá R$15 na promoção. É só nessa cor da promoção, né, ou não? Várias cores. Elas são PMG também, né? Promoção no pacote fechado, R$15. Que vem quantas peças no pacote? 24 no pacote. Eles enviam pelos correios acima de 6 peças, ok, amores? Correio? Correio, ônibus e transportadora. Envia correio, ônibus e transportadora. Olha esse coletinho, R$25. T-shirts maravilhosas, R$10. Tem várias estampas. Os shortinhos aqui, ó, vários modelitos também, R$25. Olha que lindos. Olha, ele é um crepezinho bem gostosinho. Tem outros modelitos aqui também. Todos PMG, né, amiga? Todos PMG. Esse aqui é na viscose. Deixa eu mostrar aqui esse macacão lindo. Quanto que tá o macacão, amiga? 45. 45 o macacão. Quais cores dele? Preto, amarelo, vermelho. Preto, amarelo, vermelho. 45, todos PMG. E esse vestido, amiga? 60. R$60 esse vestido. E o cardigan? 45. 45 esse cardigan, pessoal. Maravilhoso, que tem várias cores também, né, amiga? Olha, pessoal, que gostosinho. Chiquetoso. E esses shorts, amiga, tá quanto? 35. 35. Pega, deixa eu pegar aqui, ó. Olha, gente, ele é um godê. Lindo, lindo, lindo. Gente, lindo. Deixa eu colocar aqui pra vocês verem melhor. Olha que luxo. Ele é um godê maravilhoso. Lindo, lindo esses shorts. Deixa eu ver esses vestidos aqui. Que lindo esse. A amiga foi lá atender ali. Amiga, esse laranja tá quanto? 60. R$60, amores. Gente, tem bastante coisa. Não tem como eu mostrar tudo. Olha que lindo. E os macaquitos, amiga, em cima? 40. 40, aqueles macaquitos ali. Lembrando que são todos PMG. Olha, várias t-shirts. R$10. As saias tá quanto, amore? Olha, as saias plissadas, R$35. E essas regatinhas, camisetinhas? 25. Amores, são lindas.
Tem umas estampadinhas. Aí tem vestidinhos. Vou mostrar ali pra vocês a parte de roupa de inverno. Essas aqui tá quanto, amiga? Isso daí tem 25. Essas aqui, ó, 20, 25. Amores, essas blusas lindas, R$25. Maravilhosas. Todas PMG. Ela tem uma aplicação aqui, olha. Fica um charme. Aí tem essas camisas maravilhosas. R$45 a camisa, né, amiga? R$45 as camisas. Gente, lindas, lindas essas camisas. Vou mostrar o contato da loja. Tem muita coisa, pessoal. Aqui mais cores dos cardigan, dos blazers. Tem camisa xadrez. A amiga agora tá ali atendendo o pessoal. Essas tá quanto? 35 essas aqui. Ok, meus amores. Ai, gente, muito lindas. Vou mostrar o contato da loja pra vocês, amores. Ela falou que envia foto pelo WhatsApp. Ok, amores? O endereço da loja. Não tem Instagram. Acredito que deu para visualizar, né, amores? Ok, meus amores? Chamem eles no WhatsApp, venham aqui na loja, façam suas compras, comentem nesse vídeo, deixem sugestões de vídeos. Ok, meus amores? Comentem se você gostou, quais os vídeos que você quer que eu grave para vocês. Você que ainda não é inscrito no nosso canal, inscreva-se no nosso canal, deixe o seu joinha. Lembrando que esse fornecedor faz parte da nossa lista de fornecedores confiáveis, ok, amores? Então, para você que deseja adquirir a lista completa de fornecedores confiáveis, clica no link que eu vou deixar aqui abaixo desse vídeo na descrição. O link é somente para quem quer adquirir a lista completa. Ok, amores? As compras é nesse número que eu acabei de passar no cartão de visita da loja. Beijos, até o próximo vídeo.